galera, tô fazendo um vídeo de Taste Planet Lite. Tem dinheiro pra comprar o Taste Planet. Uma coisa que ele tá falando, se você quiser traduzir, eles estão vendo micrômetros. Meu Deus, micrômetro. Na verdade, eu pegar cor. Eu não sou vírus não. Eu não sou vírus não. Eu como esses vírus, eu como sangue. Eu não sou vírus. Eu sou mais slime que limpa tudo. Como? Red blood cell. Uma célula de sangue. Gole. Não. Olá. Venha! Micrômetros. Opa! Depois eu faço um tiro Yummy. Yummy. Milímetro. Tem milímetros agora. Veja que tem milímetros. Não.
chamar de comedor. Brincador. Dai. Morre. Ei. Vem. Ninguém vai comer o gato, não. Eu que vou comer. Hey! Hey! Cadê os gratos? Tchau. Não. Passo pela frente do... Hey. Hey. Hey.
E eu. Hey, hey, hey. Calma, tá tudo bem. É meu. Cadê a... Tô com ninguém. Não. Comi. Leva os ratos. Pega os cachorros. Opa! Nossa, tupê. Zoom. O quê? Tá. Tá. Ainda tem centímetros. As pessoas têm centímetros. Miau, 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 miau. Agora já tem metros. Agora tem metro, mano. Não tem quanto metro. Run! 150 metros. 105 metros. Que eu vou voltando. Uma pessoa. Ei! Corre! Lado.
logo. Não. Chupei tudo. Chupei não, comi. Ah. Eu tô limpando aqui a cidade. Esse é meu dever. Opa. Sai de mim, tanques. Pega. Quando eu chego perto de alguma coisa pra comer, eu fico rápido. Zum! Tanque. Meu tamanho. A terra. Não sei. Olha. Minha alienígena. Não, a lananígena. Tô falando, por que eu falo tudo errado? Olha. Só 2 planetas. Quem vive nesse plano deve estar feliz. Mas não vai ficar mais. Quem vive nesse. Agora não tem ninguém naquele. Se viver. Planeta.
metros. 50 metros. Zerei. Meu sistema solar, só falta o sol. Tá ficando meio ruim, né? Legal. E agora eu espero que vocês tenham gostado. Gostaram? Like, tchau. Não, full game não. Back for a second. Mas espero que vocês tenham gostado. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, tchau. Finalmente consegui falar.